Olá, meus viajantes e montanhistas do Brasil e do mundo. Como é que vocês estão, galera? Tudo certo? Por aqui tudo tranquilo, pessoal. Bom, hoje estou indo no Pico do Crasto, que é o segundo ponto mais alto aqui de Braga, da cidade de Braga, tá? E depois, no retorno, vou passar pelo ponto mais alto de Braga, que é o Santuário do Sameiro. Aí Sameiro, depois o Bom Jesus mais abaixo, e assim completar esse percurso. Então fica até o final para pegar todas as informações, galera. Bom, existem vários caminhos indo para lá, mas o melhor deles é esse aqui. Você vai pela Ecovia e eu vou guiando vocês até lá. E pega o caminho que vai pro Bom Jesus. E depois, antes de chegar no Bom Jesus, tem uma entrada lá numa capelinha, né? Aí você pega ali, depois vai pegar uma parte da rodovia e depois um monte até chegar lá. Bem fácil o trajeto. Já tem alguns vídeos no canal que eu explico esse processo todo aqui, de caminho até lá. Mas não é tranquilo de fazer. E esse aqui é o Parque Desportivo da Rodovia. Olha só que espetacular. Pista de skate, várias modalidades aqui. Campos de futebol à frente, parede artificial de escalada. Como fazer também atividades físicas ali. Pode ver, olha só que espetacular. Mais pistas de skate pra cá também. Isso aqui é muito bacana, gente. Olha só. Então a galera tá aí já se exercitando. Então Braga, assim, meu ponto de vista, é a melhor cidade pra se morar em Portugal. Porque ela ali essa questão de não ser muito cheia como Porto e Lisboa, não ser valores tão elevados dos aluguéis dos imóveis, né? E também a tranquilidade que você tem, né? Que não tem, por exemplo, Porto e Lisboa. Bom, ali à frente o Hotel Melião, hotel famoso aqui em Braga. Chegou nele ali, né, o final da Ecovia, aí vira à direita e segue, entendeu? Sentido Bom Jesus. Isso aqui foi tudo revitalizado já, tá muito bonito. E depois, quando chegar ao ponto de entrada lá à esquerda, eu mostro a vocês também. Bom, agora tem que pegar aqui à esquerda, galera, olha só. Igreja Românica Santa Eulália. Aqui à esquerda agora e segue em frente. É assim que funciona. Aí segue essa rua direto e aí depois tem a igreja lá, vai contornar pelo monte, pela estradinha que dá, contorna o monte aqui da do Bom Jesus, depois seguir em frente. Aí galera, olha só, que bacana aqui, ó. Igrejinha de Santa Eulália, bem interior, tá? À frente tem um cemitério, vou passar por ele, bem mais à frente. Agora vai ter uma subida aqui, depois passa um cemitério, com mais uma igrejinha também, e depois a gente pega mais outra subida e depois pega a rodovia. Assim vai. Esse aqui é o bairro de Tenões, você vê que já é um bairro mais nobre, com várias casas bem mais sofisticadas, né? Bom, aqui nós temos uma igreja, Portugal é cheio de igrejas, Braga então é conhecido como a cidade dos Biscainhos. E aqui à frente aqui é o cemitério. Olha só que bacana. Aí tem que seguir aqui em frente, ó. E depois vai ter uma entrada lá na frente à direita. É isso, vamos lá, vamos seguindo, vou mostrando vocês aqui. Bom, então agora você pega aqui à direita, lugar do Picoto. Só seguir aqui, a gente vai seguir onde está aquele carro branco lá embaixo. Eu vou entrar depois à esquerda ali. Aí depois eu vou seguir, vou cair nessa rodovia. Acho que é uma rodovia federal, se não me engano. E aí depois é só seguir a rodovia, depois lá na frente tem mais uma entrada. Aí sim já começa a subir para o monte. É isso aí, é Cabral Expedições, sempre realizando seus sonhos. Bom, então saí da rodovia agora, pessoal, e tô aqui, indo já rumo ao monte, tá? É só contornar aqui, descer, e depois, virando pra cá, já é o monte. A gente vai começar a subida aí, rumo até o Pico do Crasto. É, galera, estamos aí na subida, ó, Pico do Crasto. É isso aí, olha só que bacana. Caminho tranquilo de fazer. Aqui é um ponto que quase ninguém faz. Bem difícil encontrar alguém aqui, mas lá em cima sim. Encontra-se muitas pessoas. Bom, aqui é o fundo da cidade de Braga. Bom, é especificamente o bairro de Tenões, como vocês viram lá que eu passei, né? E mais para a esquerda ali já é Lamaçãs. São dois bairros nobres aqui da cidade de Braga. Um dos bairros mais caros aqui da cidade de Braga.
É que tem a faculdade do Minho, a Universidade do Minho, tem o santuário do Sameiro, Bom Jesus. Então realmente isso aí tudo encarece. Bom, esse que eu tô aqui agora é só uma média de outro bairro, tá? Que é o bairro que vai ter aqui, que fica o Pico do Crasto, aqui em cima. Tá? Tem muitos portugueses que nem conhecem esse pico aqui. Pessoas moram aqui e nem sabem que existe. É impressionante isso. É isso aí, vamos para cima. Bom, chegou aqui, galera. Vem para a esquerda, tá? Só seguir a esquerda aqui, ó. Bem tranquilo de fazer. E já vai ter uma entradinha aqui para subir. Já, assim, já indo partindo lá pro Pico do Crasto. Tá um pouquinho distante ainda, mas aqui já é a base, o início. Quer ver a entradinha que tem aqui? Logo após esse montezinho, você já pega uma entrada. E aí vai seguir reto toda a vida. Não tem erro. Você vai subir direto aqui, ó, por essa entrada. Pode ir à frente, mas é complicado, que é melhor. Que vai direto. Vai reto, atravessa a rua que tem ali em cima, vai embora. Aí, pessoal, olha só que espetacular. Lá em cima, onde tem aquela torre, lá em cima, fica o Pico do Crasto. Tô indo pra lá agora. Aqui já aparecem algumas pessoas, como você pode ver. Já tá pertinho do Pico do Crasto. E aqui é uma zona, assim, que anda-se muito de bicicleta, correndo também. Claro, caminhão, como tô caminhando. E também até competições aqui esportivas, aqueles de racing também. Eles fazem. Por enquanto eu nunca não peguei nenhum, mas eles fazem, sim. Competições aqui nessas ruas. Bom, então agora aqui, galera, lá em cima, o Crasto, a Pico do Crasto, que eram povos que viviam, assim, em regiões mais altas, né? É a questão de ponto estratégico, porque Portugal foi dominado pelos romanos, então sempre que a gente tinha um sítio, vamos falar aqui em Portugal, ou uma zona privilegiada, estaria na vantagem. É a mesma coisa o que tem nas comunidades brasileiras aí. As favelas ficam em morro, né? Porque o que acontece? As pessoas vão... Chegou a polícia, o bandido lá em cima lá vendo tudo, né? Então ele fica na vantagem em relação a quem está chegando. É o ponto estratégico. É isso aí. Bom, então aqui é o Pico do Crasto, tá? Segundo ponto mais alto de Braga. Mais alto do Sameiro, que está lá em cima. Vocês podem ver. Aqui tem 560, se não me engano, metros de altitude. O Sameiro tem mais ou menos 570. É aproximadamente isso. É bem pertinho. São valores muito próximos um do outro. Nossa, que espetacular. Bom, agora, galera, eu tô voltando. Vou subir até o Sameiro, que é o ponto mais alto da cidade de Braga, tá? O caminho aqui, ó. Encontrei duas pessoas até agora. Bem vazio, que tem... É claro, algumas pessoas longe de bicicleta também, mas isso aqui é normal. É mais... Final de semana é mais vazio mesmo. E... Hoje tá um dia bonito, tá? Tá um pouco nublado, mas tá bem agradável. Não tá calor, não tá... Frio não faz mais, porque agora tá chegando o verão, né? E... Desde madrugada não faz frio, não. É tranquilo. Não fica abaixo de 18 graus. É temperatura normal. Aí, galera, olha só que espetacular. Estamos chegando aí no Sameiro. Vocês podem ver lá em cima, no centro do vídeo, Sameiro, que é o terceiro maior santuário de Portugal. Bom, acabo de chegar aqui no Sameiro. Vocês podem ver aqui, olha só que bacana. Cheguei por aqui. Show de bola. Esse aqui é o pátio Sameiro, que vocês conhecem já. Tem, sei lá, dezenas de vídeos no canal aqui do Sameiro. Esse aqui é mais um vídeo, só que esse é espetacular. Partindo lá, cheguei até o Pico do Crasto, depois passando pelo Sameiro, vou voltar lá, passar depois pelo Bom Jesus também, que é outro santuário aqui de Portugal, de Braga, quer dizer. Espetacular também. E o Bom Jesus, sim, esse é mais espetacular ainda. Sameiro, olha só a imponência do Sameiro, do terceiro maior santuário de Portugal. Olha só o tamanho gigantesco. Bom, e aqui o letreiro, as pessoas gostam de tirar foto. Realmente, eu tirei várias fotos aqui, então não é novidade mais. A galera aí, vários brasileiros também. Nossa, que espetacular. Vamos tirar aqui uma foto do Sameiro, é isso aí. E aqui ao fundo você vê a cidade de Braga. Aqui é o ponto mais alto da cidade de Braga, tá? Mais alto que o Pico do Crasto que eu tive agora há pouco, que é o segundo mais alto. São 570 metros de altitude. Ou 576, se é mais exato. Sempre tem essa nevoazinha normal, tá? Mas tem um pôr do sol muito bonito aqui em cima. Chegando aqui ao Sameiro.
Quer dizer, o Bom Jesus, na verdade, né? Só que espetacular. Vamos por aqui. Aí tem estacionamento aqui. Aqui é gigantesco. E assim, o parque dele é muito mais bonito que do Sameiro. O Sameiro, como já falei até em vídeos anteriores, ele é mais assim religioso e tal, mais pessoa fazer esporte lá, porque é mais alto, né? E o Bom Jesus é mais visitação mesmo. Você pode ver, tem uns banquinhos aqui, ó. A galera senta aqui, faz os piqueniques e tudo mais, ó. Olha só que espetacular. É isso aí, ó. Olha que bacana aí, pessoal. Olha o lago no centro aqui, ó. As mesinhas, o pessoal fazendo piquenique. Agora são meio dia e meia aqui. A galera fazendo piquenique, almoça ali. Agora, assim, primavera ainda, não tá calor nem tá frio. E também o verão aqui geralmente não esquenta muito. O ano passado foi uma exceção, que esquentou, bateu 40 graus. Mas o verão aqui é coisa de 33, 32 graus no máximo. Né? Aquele calorão infernal como no cidades brasileiras aí. Olha só que bacana. Bom, e aqui é um dos pontos mais bonitos aqui do Parque do Bom Jesus. Passei de barco nesse lago incrível aqui, ó. Como vocês podem ver, olha só que espetacular. Então, hoje tá bem lotado aí, que geralmente é vazio. Tem quatro hoje. Aqui a galera fica aqui na grama e tal. Olha só que bacana. É isso aí, gente. Tranquilo, viu? Telemóvel no chão ali, sem problema. A senhora deixou o telemóvel atrás dela. Será que no Rio de Janeiro tem coragem de fazer isso? Ela tá na frente, o telemóvel tá lá atrás, um metro de distância dela. E tá ali sem problema nenhum. Aí ela, só que bacana. Pontezinha ali, ó. Aí, isso aí. Bom, também tem aqui um ponto muito bonito. Você pode ver lá em cima, ó. Isso é espetacular. Um coretozinho. Aqui tem uma grutinha aqui, ó. Você pode ver tartarugas também ali. Olha só que bacana. Uma galera em peso aí, tirando foto. Olha só que espetacular, gente. Um jardim aqui que você pode ver. Bonito também, ó. E por aí vai. Aí na frente tem os hotéis ali, que faz parte do santuário. Olha só que bacana, espetacular, gente. É isso aí, o Coreto aqui no centro. E uma vista também espetacular na frente, vou mostrar a vocês. Olha só, galera, que espetacular. A vista aqui de cima do monte, ó. O Bom Jesus, ó. Só que espetacular. As árvores aqui, ó. Vista espetacular. Os seus jardins ali embaixo, ó. Olha só que bacana. Jardim lá ao centro, muito bonito. Você pode ver. E ali assim é o Bom Jesus. Olha só que coisa espetacular. Então, quando vier a Portugal, aqui, é talvez o ponto mais visitado aqui de Braga. Talvez não, é o ponto mais visitado de Braga, com certeza. Aqui o Bom Jesus, São Domingos do Bom Jesus. Que vai sofrer um processo de revitalização. Olha só aqui que bacana, ó. Aí tem a parte do elevador aqui, que é um bondinho que eles trazem as pessoas que conseguem caminhar até aqui, né? Olha só que bacana. Vamos revitalizar isso aqui, ó. Centro Interpretativo Dom Jorge Ortiga. Olha só que bacana, galera. Aqui o pasto também, ó. Então, bom, vamos aqui então mais à frente, finalizar o vídeo mais à frente ali. Vocês possam entender tudo nesse vídeo. Uma vista também espetacular aqui do Bom Jesus, do Monte do Bom Jesus, aqui no principal santuário aqui de Braga, galera. Aqui, ó. Eleito Patrimônio Histórico Cultural pela Unesco em 2018. Isso aqui não é pouca coisa. Olha só como é que está lotado. Porque assim, como está chegando já o verão, então as pessoas já começam a vir para cá. E tá mais quente também, né? Já fica mais propício para isso, esses passeios. E aqui é uma visão muito bonita. Você pode ver ali embaixo os jardins, olha só que bacana. Lateral também, ó. Bom Jesus acima. Isso aqui é lindo, gente. Realmente não tem como você deixar de vir aqui. É fácil chegar também. Fica mais ou menos a 7,5 km do centro de Braga. Tá? Pode vir até a pé se quiser, da forma que eu vim, ou pegar um Uber mesmo, Carso, que é um carro alugado aí. Tranquilamente você faz esse trajeto. É isso aí, galera. Então no vídeo era isso. Muito obrigado a todos que ficaram até aqui. Um forte abraço, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.